just like the street lights lit this town. Like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Aqui, ó, a gente veio na Maroczona aí, não vou botar pra destruir, né, cara, mas a gente vai brincar um pouquinho aí, tá com os pneuzinhos bons aí, ó, tem muito carro aí com pneu pior, ai. E bora lá, né, tá ali, vê como é que vai ser essa brincadeira hoje aí, tomara que tenha uma rampa pra gente dar uma brincada aí. A galera tá entrando com os caralho aqui, mano. Que volume tem o caralho aqui, nossa. Vai sujar, sujar. Pegaram pra ter filmado. Já sujou todinho o vidro já. Olha aí os pneuzão, mãe. Já sujou tudinho já essa porra. Essa parte aqui, galera, é uma parte que tem uma ladeirinha aqui, ó. Vou colocar pra vocês. Só dá bota e fica subindo, fica pulando aqui. Isso aí, ó. Tem várias rampinhas aqui, ó. Você pode reparar aí, ó. Aí, ó. Aí aqui é a principal, galera. Pula e tal. E... olha aí, ó, o tamanho, puxa, aqui é grande, velho. Aí a galera vê, se tira subir aí, não consegue, ó. Vou gravar um pouco pra vocês aqui também.
Aí eu lhe pergunto, tão pedindo uma lama na cara. Bora, bora. Ih, Leonardo, vai dar merda. Vai não. Rapaz, os caras inventam, moleque. Os caras inventam. Os caras inventam coisa. Ai, ai. Rapaz, na primeira freada que eu dei aqui, os caras vão comparar aqui em cima. Que ele espia. Olha aí, ó, pra edição. Ai, caramba. Esse da caminhonete branca aqui, ó, ele fez uma acelerada aqui, jogou barra acima do carro, né? Você pode ver aqui, ó. Vocês vão ver o que eu vou fazer com ele futuramente aí, lá pra frente. Só achar o que eu quero achar, vocês vão ver. Agora. Não vai dar. Tá embragilizando ele aí. Ai, a gente vai bater! Dá uma buzinada. Vai, pode ir. Espera aí. Caralho, parei pra esperar mais um pouquinho pra ir. Mano, como é que é aí, mano? Tá dando parada aqui? Tá doido, tá parado aqui, mano. Não mete os, mano. Vê, mano, quem faz o carro é o piloto. É, rapaz, pelo jeito tem alguma lama muito séria na frente aqui. Olha a fila de carro, mano. Secou, mentira, a galera tá agoniada, mãe. Vai passar logo. Olha ali, ó. O cara do design tá metendo um bicho na bicha mesmo. Tem que é o papo. O cara tem o carro, não usa, pô, é foda. Vai capotar essa porra. Não, ele tá só fazendo graça. Os caras são doidos, bicho. Cachaça, mano. Cachaça faz isso. É, pô. Já veio molhando um pouquinho. E esse aqui eu quero ver agora.